como desativar os sons do toque na tela do seu Poco X7. Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, mais uma diquinha sensacional para vocês. Aqui com o nosso Poco X7 eu vou estar mostrando aí como que vocês desativam os sons do toque de forma bem simples. Para isso vocês vão acessar as configurações, pode ver que ao tocar na tela, tô com o som ativado, está bem alto para vocês escutarem. E ó, cada vez que eu clicar aqui, ó, sons e vibração, vai fazer um barulho aí do som do toque. E se você se irrita, não quer utilizar, basicamente vocês vêm em configurações adicionais e tem a parte de sons do sistema. É só desmarcar essa caixinha de sons do toque sem nenhum segredo. Feito isso, não vai ter som nenhum, pode ver que eu vou clicar, não tem som, eu posso marcar as caixinhas, desmarcar que não tem. Se você quiser voltar, é só marcar aqui de novo que vai voltar os sons aí, bem facinho de estar fazendo. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar o like para fortalecer o canal, se inscrevam e é isso aí pessoal, valeu!